Tudo bem? Vamos para mais uma história? Juntinhos descobrir muitas coisas? Bora lá! Muito quente para abraçar. Em um gelado dia de muito frio, no inverno, Ricardo estava no alto das montanhas procurando lenha. Seus dedos estavam azuis, seu nariz estava roxo e ele não havia encontrado um graveto sequer. Então ele avistou uma caverna cercada de neve. Este parece ser um lugar quente, ele pensou. Talvez haja fogo aí dentro. E entrou na caverna. Lá dentro não havia fogo, apenas um ovo grande dourado. E ele era quente, quente como uma bolsa de água quente. Ricardo levantou o ovo e sentiu seu gostoso calor espalhar-se pelo seu nariz e pelos seus dedos. Que maravilha! Ele suspirou. Logo, ele lembrou-se de sua pobre mamãe e de seu papai, que estavam no chalé congelante, esperando. Ricardo colocou o ovo em seu cesto e voltou apressado para casa. Vejam o que eu encontrei, disse Ricardo. O que é isso? Perguntou mamãe. Calor, disse papai, sorrindo pela primeira vez naquela semana, mas logo em seguida. Um bebê dragão apareceu. Uau! Falou Ricardo. Oh, disse mamãe. Não, não e não, gritou papai. Nada de dragões. Eles só trazem problemas. Você terá que levá-lo de volta agora. O bebê dragão piscou e fungou. Seus lábios começaram a tremer e ele desatou a chorar. Calma, disse Ricardo, não chore. E ele deu um grande abraço no pequeno dragão. Oh, ele está bem quentinho, como um pão torrado, suspirou Ricardo. Experimente, mamãe. Então, mamãe abraçou o dragão. Até mesmo papai abraçou o dragão. Nós podemos ficar com ele, papai? Perguntou Ricardo. Nós podemos chamá-lo de torrada. Durante todo o inverno, Torrada, o dragão, manteve família aquecida e confortável. Ele secava as roupas, ele aquecia as camas, ele até ajudava no café da manhã. Mas os abraços eram os melhores e para todo lado que Ricardo ia, Torrada ia também. Exceto no banho da noite. Ricardo odiava tomar banho de noite. A água sempre estava fria e mamãe o fazia lavar atrás das orelhas, onde a sujeira adorava ficar. Torrada tinha muito medo da água, então ele se escondia atrás do sofá, fazendo sons assustadores, até que Ricardo se secasse e toda a água fosse embora. Depois, ele abraçava o garoto, deixando-o bem aquecido. Logo, o inverno acabou e a primavera chegou. A neve derreteu, as flores desabrocharam e Torrada começou a crescer. E conforme ele crescia, também ia ficando cada vez mais quente. Está fervendo aqui, reclamou papai. Já para fora, Torrada. Torrada saiu e foi até a mamãe para dar-lhe um abraço. Ai, gritou mamãe. Você está muito quente para abraçar. Ricardo abraçou Torrada, mas ele não estava quente e agradável como antes. Ele estava muito quente e desconfortável. Até que um dia, Torrada queimou os pães, as roupas lavadas e até a melhor colcha de cama da mamãe. O que é isso? Gritaram mamãe e papai. Torrada tem que sair daqui já. Bem cedo, na manhã seguinte, Ricardo e Torrada saíram em direção às montanhas. Torrada estava tão quente que suas patas deixavam marcas de grama queimada pelo caminho. Mesmo usando luvas, Ricardo podia sentir seus dedos muito quentes, pois Torrada estava apertando sua mão.
Quando eles chegaram até a ponte, Torrada viu a água e segurou a mão de Ricardo ainda mais forte. Ah! Ricardo gritou, puxando sua mão para fora da luva. Torrada escorregou para trás e caiu dentro da água. Tibum! Torrada! Ricardo gritou, mas o dragão havia desaparecido em uma nuvem de vapor. Ricardo pulou na água para salvá-lo, da água fria que vinha das montanhas. Mas a água não estava fria, ela estava agradável e morna, e Torrada estava nadando, saltando e brincando. Ricardo deu-lhe um abraço apertado, e o dragão não estava mais muito quente e desconfortável, mas apenas quente e agradável como antes. A água fria fez com que o Torrada esfriasse um pouco. Assim é bem melhor, disse Ricardo. Vamos para casa. Daquele dia em diante, Torrada, o dragão, viveu muito feliz com Ricardo e sua família. E agora, sempre que Torrada está muito quente para abraçar, ele toma um maravilhoso banho, assim como Ricardo. Espero que vocês tenham gostado bastante da história de hoje. Muito quente para abraçar. Ainda bem que terminou tudo legal, né? Deu muito certo a ideia do Ricardo e do Torrada. Um beijo, pessoal!